Bom dia, tudo bem com vocês? Estamos aqui mais uma vez fazendo um videozinho para vocês, mostrando um pouquinho do nosso dia a dia. Aqui está dando 9 horas da manhã, domingo. Eu vou ajeitar aqui mais uma vez a nossa subida aqui, na saída nossa, para a estrada. Aí vou mostrar para vocês aqui um pouquinho. Pose, fala um oi aí, meu filho. Oi, mudei para roça, se inscreva nesse canal. Estamos plantando aqui um limão, diferente do que tem aqui. Limão amarelinho. Sim, a gente está fazendo uns testes por aqui, gente. É assim, eu sempre falo, a gente trabalha de segunda a segunda. Não para não, graças a Deus. Aí meu marido está aqui plantando esse limão, porque a gente tem aqui o limão cravo, né? Mas aí a gente quer outro tipo de limão. E não temos o limão siciliano, não. É o limão cravo que a gente tem. Eu quero ver se eu consigo o limão siciliano. Aí ele já vai plantar mais alho hoje. Olha só que lindeza. Que estão as nossas mudinhas. Tá muito bonitas, ó. Tudo ali é mudinha, gente. A gente tá deixando elas ficarem bem fortes. Lá para finalzinho de julho, talvez a gente plante. Nosso jardim tá ficando fofo. Aí eu vou mostrar para vocês aqui. A gente até fez esse fogãozinho aqui fora, ó. Nossa, tá dentro de casa. A gente colocou isso aqui para, enquanto a gente tá do lado de fora, a gente quer ferver uma água e não quer entrar em casa porque tá de bota assim, ó. Essa aqui ainda tá boa. Eu ando com a bota, com a galocha, né? E a gente fica no meio do mato fora, igual meu marido, ó, já tá com a dele na mão. Aí eu tô aqui, ó, mexendo ali naquele pedacinho. O solzinho hoje aqui tá bem bom. Tá assim, frio, mas o sol tá maravilhoso, graças a Deus. Aí eu tô ali com a enxada ali, ó. Vou fazer um jardinzinho ali também, naquele pedacinho. Vocês estão vendo até uns pés de aipim ali. Eu vou deixar eles crescerem. Não vou trocar eles agora, não. Quando for lá pra setembro, eu vou tirar eles dali. Agora eu não vou tirar, porque não é época de plantio, né? E aí eu passo ele para outro lugar. Mas é isso aí. E aqui, pessoal, olha, eu disse para vocês sobre o gengibre. Hoje nós vamos colher o nosso gengibre. Eu plantei aqui 3 sementinhas. E elas já estão, pelo que eu vi aqui, começou, amarelou, e no meu caso ela já murchou. Então eu vou colher, tá bom? Vou mostrar para vocês aí. Esse aqui, ó, eu vou tirar aquilo ali. Ó, olha o que deu. Eu vou deixar esse aqui porque não tem nada. Então deu essa cabecinha, mas enfim, deu alguma coisa, né, gente? Ó, essa aqui, ó, parece que tem uma cabecinha melhor. Ó, que lindo. Então esse aqui amarelou totalmente. Olha que maravilha. Bênção pura. Tirando assim, para não maltratar a raiz, eu já quebrei ela aqui. Vou tirar e vou mostrar para vocês. Aí, pessoal, o tamanho da nossa raiz que eu falei para vocês que eu ia tirar, como eu disse para vocês, né? Eu plantei 3 sementinhas. Sementinhas mesmo, pequenininhas. E essa aqui tá pequenininha, eu não vou mexer, eu tirei, mas voltei com ela para terra, né? Espero que não abale. Vamos deixar ela crescer, faz parte. E essa aqui, eu vou procurar tirar ela inteira para vocês verem o tamanho. Vou até chamei meu marido para filmar comigo. Tira em volta aqui, daqui, ó, com enxadão, fica mais fácil.
Eu quebrei um pedacinho dela aqui, ó. Já mostrei até. Quer que raspa aí pra você? Pode. Pode. Toma. Eu acho que vai dar agora. Toma aqui. Vai? Tá fundo. Eu amo chá de gengibre, é muito gostoso. Gengibre na comida também é muito bom, porque fica picante, né? Muito bom. Cuidado com a canteira aí do seu lado, tá? Da sálvia. Tem que cortar esses galhos da serra, esse pé de goiaba aí. Agora deu. Opa, quebrou. Pode tirar, acho que já tá bom. Puxa. Aí. Aí, gente. Aqui também. Bota aí. Aí, ó. Pensa. Uma sementinha pequenininha. Acho que tinha uns 2 centímetros de semente que eu coloquei na terra. 1 a 2 centímetros. Aqui já dá pra plantar, tá vendo? Já dá pra plantar, isso aí. Uhum. É porque ela é assim, ela começou a amarelar, você pode tirar. Esse aqui secou totalmente, mas é isso aí. Beleza? A folha dela. É, aqui como ficou as folhas, ficaram dessa forma do gengibre. É bênção de Deus, né? Tem uma pontinha. É, deixa aí, aqui também tem outra pontinha. A gente não sabe como fica. Aí eu vou reservar, né, pra plantar de novo. Vou plantar mais quantidade. Mas é isso aí. Peço a vocês que inscrevam-se aí no nosso canal. Apenas mostrando aqui as coisas que nós plantamos já tem 2 semanas, né? E colhendo aqui o que nós íamos colher aqui da horta, tá bom? Mas graças a Deus a horta tá indo devagarinho, a gente chega lá. Já tirar um olhinho pra horta aqui. Tirar o quê? Olha como tá ficando bonito aqui o agrião. Olha como tá ficando bonito o agrião. Não é agora não. É no verão. Mora. É porque ele inverna, né? Ele tá voltando. Agora, olha os agrião. O que mais? É agrião e rúcula, gente, que eu plantei. Lá é agrião e aqui é rúcula. Tão bonitos, ó. Essa aí é a berinjela. É, só que as, como aquelas formigas, tomate. Uhum. É, na verdade, alecrim. Tomate, alecrim, alecrim, é, mostrei tudo, alecrim. Eu vou tirar as folhas de couve também, a couve tá bonita, ó. Tirar as folhas de couve pra gente comer, hoje. E aqui tá, tudo aqui que você tá vendo, ó, isso aqui tudo é o que, é semente. Que eu joguei aqui, tá tudo pegadinho já. E eu vou pegar agora a cebola, e vou colher a cebola, gente, olha as cebolas. Vou colher todas pra eu... Vou deixar uns 2 pés para dar semente. Pessoal, essa é a nossa colheita da horta. Cebolinha, capim cidreira, poejo e couve, gente. Graças a Deus. Por mais que a gente disse que não tá, que tá sendo pouco, mas não tá não. Olha a quantidade. Se fosse comprar isso aqui, gente... Eu nem sei quanto, porque as coisas estão tão caras ultimamente, que é difícil, né? Ah, tá. E aqui também tem couve, tem rúcula, que eu já colhi umas folhas. Essa é a segunda vez que eu colho rúcula, tá bom? Então é isso aí, gente. A nossa colheita de hoje da horta, benção pura, né? E aqui, ó, vou mostrar aqui pra vocês. Eu plantei, eu passei pro chão ali, ó. Eu passei pro chão o nosso agrião, tá? Porque o propósito era esse, né? Deles ficarem mais fortalecidos por causa das formigas. E aí tá tudo aqui no chão, graças a Deus. É isso aí. Eu peço a vocês que inscrevam-se em nosso canal. Oi, mudei pra roça. Esse é nosso vídeo de hoje, mostrando como está a nossa horta. Beijos e até o próximo vídeo.